Oração por desapego daquilo que não agrada a Deus. Medite ainda na passagem bíblica do Evangelho de João, capítulo 17, versículo 15. Não peço que os tires do mundo, mas que os livres do mal. Jesus, nós oramos para que o Senhor livre o teu povo do mal. Teu povo não é do mundo, como o Senhor nunca do mundo foi. Santifica o teu povo na tua verdade, a tua palavra é a tua verdade. E assim como Deus te enviou, Jesus, para esse mundo, envia-nos também, Senhor, ao mundo, para que possamos dar testemunho do Senhor e sermos santificados na tua verdade. Deus, tira de dentro de nós tudo aquilo que é embaraço, é mal, é pecado, é errado, não convém, tudo aquilo que é brecha, é laço, é mau testemunho, é hábito, maneira, é vício, é compulsão, é concupiscência, tudo aquilo, Deus, que te desagrada, tudo aquilo que extingue o teu Espírito Santo, tudo aquilo que impede as nossas orações, tudo aquilo que é mau testemunho, tudo aquilo, Senhor, que não aponta para ti, tudo aquilo, Senhor, que vem nos embaraçando, tudo aquilo, Senhor, que traz peso, tudo aquilo, Senhor, que são mazelas, pecados ocultos, coisas não confessadas, tudo aquilo, Senhor, que é treva que possa estar dentro de nós ainda, tudo aquilo que às vezes gostamos, nutrimos, de uma maneira contrária até à tua palavra, quase que um ato de rebelião, Senhor, consciente e voluntário. Meu Deus, se há áreas, situações, assuntos, temas, nessa condição, dentro de nós, nosso caráter, temperamento, mente, alma, vida, conduta, testemunho, na nossa fala, prática, hábitos, relações, trabalho, negócios, Senhor, no nosso computador, naquilo que vemos na internet, naquilo que tocamos, movemos, falamos, naquilo que nossa mão alcança, nossa boca toca, naquilo, Senhor, que os nossos pensamentos prescrutam, visitam, Deus, em qualquer lugar que seja, Pai, que houver embaraço do mal, que houver trevas, que houver pecado, que houver coisas, itens, situações, compreensões, entendimentos que te desagradam, te ofendem, te agridem, fazem separação entre nós e ti, clamamos um desapego agora, Senhor, sobrenatural, para que sejamos livres, Deus, livres, Deus, livres, Senhor, de todo embaraço. Pedimos uma transformação. Talvez nem tenhamos consciência de quanto isso é nocivo, é letal para as nossas vidas, para o nosso dia a dia, para tudo que somos e andamos e movemos em ti, para aquilo que é a nossa intimidade, Espírito Santo, para aquilo que é a vida de servo, de discípulo, de seguidor teu, Jesus. Talvez não haja em nós ainda essa compreensão completa do quanto determinados pontos, posicionamentos, posturas, maneiras te entristecem, porque às vezes nós gostamos dessas coisas, achamos que somos corretos, que temos razão naquilo que estamos errando, fazendo, errando, pecando, mas é nisso, Senhor, então, que clamamos a tua revelação, a tua luz e o desapego, Pai, de tudo aquilo que tem te desagradado. Sejamos livres, ó Deus, que haja novidade de vida, um desprendimento sobrenatural e um novo tempo em ti, ó Cristo Jesus, para as nossas vidas. Oramos pelos irmãos de perto, de longe, os que estão no Brasil, nos estados, municípios dessa nação tão grande e preciosa, aqueles que estão mundo afora, que nos acompanham aqui, aqueles que estão entrando nesse canal pela primeira vez. Senhor, clamamos o teu movimento sobre a transformação, o desapego dessas áreas que não te agradam em nossas vidas. Buscamos o Senhor